você aí? Começou o vlog aqui. Alô, turma! Sejam todos bem-vindos a um novo vlog aqui no nosso canal. E me diz uma coisa, tudo bem? Tudo certinho? Muitas novidades aí, hein? Eu espero que sim. Aqui desse lado, pessoal, olha só. Tá de noite, praticamente de noite. E no vlog de hoje, na verdade, não ia ter vlog agora dessa forma. Mas eu, na nossa busca por caixa d'água pra potencializar o nosso filtro ali, eu achei um negócio no OLX, comprei e quis vir compartilhar esse momento aqui com vocês, porque, poxa, eu sei que vocês estão aí do outro lado acompanhando dia após dia os nossos processos evolutivos aqui do Aves e Criar, e hoje nós temos uma missão aqui que eu sinceramente nunca fiz na vida e vamos vivenciar essa experiência junto. Antes de eu mostrar pra você que é inscrito, muito obrigado, pra você que chegou agora, inscreva-se, ative o sininho pra não perder nada, deixa aquele like pra dar aquela fortalecida, clica aí no joinha. Clicou? Obrigado, Deus abençoe. Vamos lá então, pessoal. Olha só, estou procurando caixas d'água para a gente potencializar os nossos filtros ali. E vocês estão preparados para ver o que eu achei? Estão mesmo? Olha aqui, ó. Olha o tamanho dessa caixa d'água aqui, ó. Uma caixa d'água de fibra de vidro de 1000 litros. E não é só uma. Olha só, tem duas caixas d'água aqui. E adivinha, pessoal? Eu fui pesquisar essa caixa aqui pra gente poder realmente fazer esse projeto do filtro. E uma caixa dessa daqui, se a gente for comprar nova, tá custando em torno de 1000 a 1200 reais. E essas aqui, as duas, eu consegui por 250 reais, tá vendo? Às vezes vale muito a pena comprar as coisas usadas. Só que aqui nesse caso, nós temos um reparo a ser feito. Cadê? Olha só. Aquela ali, o rapaz falou que ela tá 100%, mas essa daqui, ela tá um pouco rachada. E por ela ser feita de fibra de vidro, nós vamos tentar fazer um reparo pra recuperar ela. Vamos conseguir? Não sei. Vamos juntos aqui fazer esse reparo e ver o que que vai dar. Ó, mostrar por outro ângulo pra vocês. Vocês estão vendo aqui, ó, ela tá realmente rachada aqui. Vamos ter que fazer um investimento em flanges pra poder posicionar, ó. Uma, duas, três. Tem três desse lado e três do outro lado aqui também. E pra gente fazer esse reparo, vamos utilizar isso daqui, pessoal. Olha só, é uma resina, a manta de fibra, lixa, porque tem que lixar, e aqui é o catalisador pra misturar na resina. Vamos começar então já fazendo essa mistura aqui. Falando, gente, a gente cria aves, a gente aprende a fazer de tudo nessa vida. Eu já ia começar fazendo errado aqui, porque eu já ia misturar a quantidade de resina com o catalisador. Mas eu fui ler o modo de usar aqui, isso daqui seca super rápido. E como nós teremos que lixar, vamos começar o reparo então lixando. Ó, aqui então é sem segredo, pega a lixinha aqui, ó. Dá, tira o excesso de poeira, conforme a orientação. Ó, deixa bem lixadinho, pessoal. E depois ela vem aqui por cima para poder tampar esse buraco. Vamos fazer até aqui nessa pontinha. Lixa, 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 lixa. Acho que tá bom, né? Vou deixar mais um. Gente, eu não sei você, mas esse barulho de lixa... A Evelyn, às vezes ela vai lixar a unha perto de mim. Eu tenho uma gastura desse barulho, eu não sei explicar, mas é o que eu tenho. Mas enfim, consegui encarar essa gastura. Já lixei tudinho ali. Ó quem chegou aqui, ó. E aí, titio, manda um salve aqui pra galera. E aí, gente? O Timazinho tá ali, ó. Tá caçando outro furo na outra caixa ali. Enquanto isso, vamos misturar a resina. Olha só, pessoal. Eu abri aqui a resina como que ela é. Vocês estão vendo? Pra cada 100 gramas de resina, tem que pingar 12 gotinhas de catalisador. Olha só. Cadê? Eita, meu Deus. Perdi o catalisador. Tá aqui, ó. É bem pequenininho. É um conta-gotas, isso daqui é para acelerar a secagem do produto. Quanto mais colocar, mais rápido ele seca. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 24, 25. Bom, aqui eu coloquei mais que 100 gramas. E é isso, pessoal. Vamos mexer um pouquinho. Agora a gente vai colocar essa manta aqui por cima, ó, que é a manta de fibra de vidro, é o mesmo material da caixa d'água. E vamos passar a resina por cima e fazer algumas camadas disso. Olha só, pessoal, aqui tá a manta, vocês estão vendo só? É esse produto que a gente vai passar ali para reparar a nossa caixa d'água. Isso daqui é uma técnica muito utilizada em oficina para reparos automotivos. O pessoal às vezes faz isso para reparo de carro, para-choque. Enfim, pessoal, aqui hoje é a oficina das aves. Vamos lá pôr isso aqui para funcionar agora. Ou melhor, para colar, para remendar. Bom, aqui não tem muito segredo. Com a ajuda de uma trincha, ó, a gente mergulha ela aqui e passa uma camadinha aqui onde a gente vai fixar a nossa manta de vidro. Olha só, a gente passa bastante aqui para colar bem.
Acho que isso daqui mesmo, né, pessoal? Será que esse tamanho aqui tá bom? Bom, pra penetrar isso, penetra aí bastante. Maravilha. E agora vem com a mantinha. Deixa eu tirar esse copinho daqui, deixar ele mais pra trás. Pronto. A gente vem com a manta e cola aqui assim, ó. É isso, produção? Ah, o Timazinho tá me dando uma força. Obrigado aí, viu, Timazinho? Deus abençoe. Pronto, agora vamos esperar secar. Gente, olha só. Passamos aqui em toda extensão. Passou 15 minutinhos, já secou tudinho. Eu, sinceramente, tô botando muita fé que isso aqui vai segurar, não. Mas, enfim, a instrução agora aqui, ó, é colocar uma outra mantinha cruzada. Ou seja, essa daqui nós colocamos nessa posição. Agora vamos ter que passar resina de novo aqui e colocar essa manta nessa posição aqui, ó. Eu vou passar rapidinho e já vou mostrar como que vai ficar. Olha aqui, ó. Melei a parte de baixo com a resina, ó. Como que ela ficou? Parece que ela se funde com a caixa d'água. E agora eu coloquei essa outra aqui por cima e vou passar de novo a resina. Olha lá, pessoal. Principalmente nessa parte onde ela tava rachada aqui. Gente, será que isso aqui vai dar certo? Vai segurar? E eu tenho minhas dúvidas, viu? Porque imagina a pressão da água. 1000 litros, né? Poxa. Pronto, pessoal, já coloquei as duas camadas aqui conforme a orientação. E olha só, lembra o buraco que tinha? Ele ficou assim, dessa forma, meio transparente. Agora tem que esperar aqui uns 30 minutos para secar. E depois que estiver bem sequinho, por desencargo de consciência, eu vou passar também duas camadas pelo lado de dentro. Porque aí deixa o trem mais resistente, né? Olha aqui a visão interna agora. Vocês estão vendo só, pessoal? Olha lá, ó, o rachadinho. E aqui vai ser a mesma coisa. Coloquei o refletorzinho aqui, porque quando a gente quer, noite vira dia. Vamos pegar aqui, ó, um pouquinho da resina e mesmo esquema, ó. Passa a resina. E vou mostrar pra vocês como que vai ficar. E o nosso reparo ficou desse jeitinho. Ainda tá molhado, vamos esperar secar pra colocar mais uma outra camadinha. Bom, depois teremos que passar mais uma camada ali, mas tem que esperar secar bem. Eu vou deixar a noite inteira e eu passo a outra camada amanhã pra ter certeza. E como sobrou um pouquinho de resina, olha só, fala a verdade, eu acho que fui um pouco audacioso. Será que ela tem o poder de tampar um buraco desse tamanho? Se tampar, beleza. Se não tampar, serve de aprendizagem. E ó, pessoal, um recado importante. Se for mexer com produto químico, somente com a ajuda do papai e da mamãe, porque, sério, isso daqui, ó, só para maiores de 18 anos, tá bom? Enquanto eu tava aqui, ó, colando, eu peguei a outra caixa d'água e levei para lá. E amanhã eu mostro para vocês, que para vocês o amanhã vai ser, ó, um passe de mágica. E o dia raiou. E a nossa massa secou. Olha só, vira uma pedra basicamente. Eu fiquei preocupado porque a noite faz muita umidade e no final das contas eu falei, poxa, será que vai secar? E secou sim, viu, pessoal? Olha só. Agora eu vou passar uma outra camadinha aqui e dessa vez, ó, eu vou colocar a luva porque pensa num trem ruim de sair da mão. Agora os problemas acabaram. Pronto, já passei a outra camada. Ficou desse jeitinho aqui. Agora tem que esperar secar também. E aqui, pessoal, eu passei uma outra camada também. Olha só, aparentemente vai dar certo. Olha como ficou duro, ó. Uma pedra isso daqui, ó, que massa. Vamos aguardar secar. E também passei uma outra camadinha por dentro ali, olha só. Dá pra ver o rachado ali, mas eu acho que vai segurar. Gente, cheguei aqui agora perto da nossa zola. Olha o tanto. Falta muito pouco pra preencher todos os espaços. Só esse daqui, ó, e aquele pouquinho ali. E por conta do sol, ela ainda tá com esse aspecto avermelhado, pessoal. O sombrite nada ainda, temos que aguardar mais um pouquinho. E desse lado aqui, olha que engraçado. Apesar do sol bater também, os príncipes d'água, os aguapezinhos, formam uma espécie de sombra. E aqui elas estão mais verdinhas. E no meio das azolas tem um pouco de lâmina, mas a azola tá acabando com tudo. Por isso que a gente tem que acelerar com esse projeto aqui para poder separar. Olha só, virei a câmera para vocês verem. Ó. Aqui é tudo azola, tá vendo como elas estão mais verdinhas em relação a essa daqui? Ó. E essas verdes mais clarinhas aqui ó, são as lâminas. Olha só o tanto de brotinho que tá vindo. Eita, que vai vir forte. Olha só, tem bastante brotinho de alface d'água também. Tatuzinha tá bem ali? Opa, eu vi ela dando um passinho estranho. Ah não, tá tudo certinho ali, pessoal. Só que agora eu tô achando que quem não tá bem, eu dei uma olhadinha até aqui, ó. Nossa, tutu. Vocês estão vendo, pessoal? Ela tá da mesma forma que a Buff estava alguns dias atrás. Ela fez uma postura de ovos, que eu acabei de ver ali, ó. Tem alguns ovos. E provavelmente ela teve a ausência de cálcio no corpo e agora ela não tá conseguindo produzir energia para poder se movimentar. Vamos ali comprar um frasquinho de cálcio em líquido, porque o corpo absorve mais rápido, e ver se ela melhora. Pra gente ir ganhando tempo aqui, pessoal, tinha um pouquinho ainda daquele osso de ciba aqui, ó. Eu tô misturando um pouquinho na ração dela e vamos lá servir para ela. Se ela comer,
já adianto um pouquinho. Mesmo assim, a gente vai comprar um suplemento de cálcio agora pra misturar nessa ração. Porque na época da postura aqui, ó, a gente tá vendo que as gansas estão sofrendo bastante. Primeiro foi a Buffy, agora a Tutuzinha. Poxa, isso não pode acontecer, né? Ó, fazer uma misturinha bem molhadinha. Vamos lá ver se ela vai comer agora. Bom, ela, eu não sei. Mas olha só quem é que tá chegando aqui, ó. E aí, neném? Pega aqui, ó. Pega. Não quer, não? Olha o tamanho, gente. Daqui a pouco tem a tropinha toda aqui que estará desse tamanho. Vamos levar lá pra Tutu e ver qual vai ser a ração dela. Graças a Deus não deu asinha de anjo. E ela sempre com a cascavela ali, ó. Não se separa. Ei, Tutuzinha. Lá vem o bonitão. Aqui, Tutu. Come aqui. Vamos ver se ela vai comer, pessoal. Vamos se afastar um pouquinho. Aí se ela comer, já ajuda bastante. Aê! Graças a Deus, tá comendo, pessoal. Nossa, gente, vocês viram só? Um desequilíbrio pequeno na alimentação causa uma proporção, olha só, catastrófica, a ponto do gansinho não conseguir andar. Nós vimos que isso aconteceu com a Buffy, mas ela andava meio devagarzinho. A Tutu não tá nem conseguindo andar. Vamos agora... Graças a Deus, ela tá comendo bastante ali, ó. Só porque eu mostrei, ela parou de comer. Ela comeu bastante, pessoal. Mas de qualquer forma, eu vou ver se eu encontro alguma coisa líquida para o corpo absorver mais rápido. E a gente já vai acompanhar para ver se ela já vai conseguir andar. Ei, Tutuzinha. Vamos ver, dar um estímulo aqui para ver se ela levanta um pouquinho. Levanta, Tutuzinha. Força. Força, Tutu. Vamos pegar aqui, pessoal. Ai, nossa, ela tá muito pesada. Olha ela. Eita, ela não tá conseguindo andar mesmo. Calma, Tutu. Aguenta firme que eu já volto, tá bom? Olha só, pessoal. Encontrei aqui, ó, um suplemento líquido de cálcio que tem melhor absorção. Custou R$30. E agora vamos lá dar pra Tutu pra ver se ela consegue gerar ATP e levantar e ficar forte e saudável. Olha só, pessoal. Já fez um pouquinho de efeito, vocês estão vendo, ó? Ela já tá começando a ficar em pé e tá dando os primeiros passinhos. Olha só. Comeu quase tudo. E aí, Tutuzinha? Graças a Deus. Vamos preparar o remedinho aqui pra gente dar no biquinho dela. Olha, nossa, que alívio, ela já tá andando. Aqui tá a nossa Tutuzinha, graças a Deus já tá dando os primeiros passinhos ali. Vocês viram só como que é rapidinho? O corpo dela já viu que tinha o mineral, já as células já começou a incluir ali no ciclo metabólico e ela começou a ter energia pra ficar em pé. Mas provavelmente não foi o necessário ainda, então ó, vamos suplementar com esse daqui. Olha a coloração como que é, vocês estão vendo? A recomendação do fabricante é 1 ml pra cada quilo. Vamos então daqui pra nossa Tutuzinha. Calma aí, Tutuzinha. É pra você ficar boa, pra você correr pra lá e pra cá. Calma. Ei, Tutuzinha. Vamos abrir esse bicão. Eita, meu Deus, que bicão. Gente, olha só se ela fecha esse bico aqui. Calma aí, Tutuzinha. Calma, calma, calma. Ponto, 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 ponto. Passou. Gente, enquanto eu tô aqui com ela, repara lá atrás, olha só. Pra pegar ela foi uma luta. Vamos aproveitar que ela já tomou a medicação. Medicação não, né? Não, não dá pra considerar que é um medicamento. E sim, um mineral essencial pra produção de energia do corpo das nossas aves. E lembrando, todo e qualquer sintoma, você precisa procurar um médico veterinário, porque às vezes sua gansa não tá andando, não necessariamente é esse problema aqui. Aqui tem todo o histórico, acompanhamos que é recorrente de uma outra gansa, ela fez uma postura, então a gente vai assimilando as coisas. Se aí a gansa não estiver andando, pode ser que seja uma outra coisa acontecendo. Dito isso, vamos colocar ela de volta lá e vamos tentar dar uma observada no ninho, porque vocês sabem que o Lampião ali, ó, no brinque serviço, né? Ó, já deu a reboladinha dele. Bora lá? Olha só, pessoal, coloquei ela pra andar um pouquinho aqui fora, sem a pressão do nosso bonitão lá, ó. E aos pouquinhos... Eita, meu Deus. Só porque eu falei que ela ia andar, mas tudo bem. Daqui a pouquinho vai começar a entrar no ciclo dela e vai dar tudo certo. Olha o tamanho da cabeça da Tutu, gente. Ela é uma fofinha, né? Pronto, pronto. Sua Tutuzinha tá de volta. Gente, ele é demais. Bom, não sei se eu vou conseguir, mas... Ai, pegou. Quase ele me pegou, gente. Quase. Vamos olhar rápido aqui, ó. Olha lá. Tem... 4 ovos. Ai, ai. 4 ovos, pessoal. Peraí, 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 peraí. Ufa, ufa. Conseguimos observar. E eu tô achando que a nossa lindinha ali vai entrar em choco. Vamos deixar ali pra induzir e vamos ver o que que vai dar. Aqui nas tadorninhas, pessoal, vamos dar uma olhadinha rápida no ninho e tem uma novidade sobre elas. Calma aí, Sandizinho. Olha esse ninho, vamos ver. A novidade não é o ovo, tá?
dois aí, hein? Eita, que a Sandy tá aqui. Calma, Sandy. Olha como que ela tá ali. Bom, atualizamos o ninho ali. Apesar da Sandy estar ninhando bastante, tá bem territorialista, nada de ovo, pessoal. E o problema pode estar relacionado ao ninho ali, ó. Por quê? Porque as tadornas, no geral, elas têm o hábito de botar em toca. Pô, Bruno, mas aquele ninho ali não é uma toca. Sim, pessoal, até simula uma toca, mas pode ser que nossa Sandy tenha um grau de exigência mais elevado e por isso que ela não tá se sentindo à vontade para botar. Pensando nisso, eu achei um rapaz que produz ninhos de barro e simula muito bem uma toca. Tem uma entrada longa e ela consegue entrar. Eu já encomendei e assim que chegar, a gente instala aqui e vamos ver se teremos melhores chances com a reprodução da nossa Sandyzinha. Agora, pessoal, durante o nosso cronograma de nascimento, o próximo que tá previsto é o da Aparecida. A gente tá vendo que ela tá saindo muito do ninho. Enfim, vamos subir lá pra dar uma atualizada, mas antes, vamos passar aqui pra ver os gansinhos. Cadê os bebezinhos? Meu Deus do céu! Que lambança que vocês fizeram aqui. Olha isso, pessoal. Eles estavam tomando banho. Nossa, vou ter que dar uma geral aqui pra eles. Eles são demais, de verdade. Que bichinhos bagunceiros. E ó, eu acho que é o limite do limite. Aqui não dá pra ficar mais uma semana não. Porque olha só, já tá quase batendo a cabeça ali, ó. Gente, que bichinhos bagunceiros. Olha só, dei uma geralzinha aqui. Olha isso aqui molhadinho. É tão feio que chega a ser bonitinho. Eu dei uma turbinada aqui, ó, na temperatura. Tava configurado pra 27 graus, eu alterei pra 33, porque eles estão molhadinhos e tão tremendo de frio. Agora, sério, gente, eu não sei vocês aí do outro lado, mas eu tô numa expectativa pro resultado dessa sexagem. Não pelos africanos pardos, mas sim pelos buffzinhos. Gente, um machinho. Precisamos de somente um machinho. Olha lá, tá tremendo bastante. Deixa eu fechar aqui pra temperatura subir e eles ficarem mais confortáveis. Seus bagunceiros. Vamos lá em cima ver se a Aparecida tá no ninho e ver se, quem sabe, já tem uma novidade, né? Vamos entrando aqui. Ó, o Bravão já tá ali. Olha os patinhos, que lindo que eles estão. Vamos correr, corre, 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 corre. Passamos pelo Bravão. Ó o bom divino. Tchi, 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 tchi. Ó os emus. É muito louco eles andando, né? Oi, princesinha. Os patinhos, as peruas. Um beijo em vocês. Vamos ver como estão as coisas por aqui, pessoal. Ó, graças a Deus, ela tá ali no ninho. Beleza, de boa. Olha só. Chocando, chocando, chocando. Será que essa daqui tá choca de verdade? Ela tá choca, mas tá chocando os ovos em 10, pessoal. Será que ela... Bom, vamos deixar aí. Porque uma galinhazinha choquinha sempre ajuda no nosso manejo. Vamos ver essa daqui. Essa daqui tá com aquele monte de ovinho, ó. Maravilha, tá certinho. Aparecida tá aqui. Será que já tem gancinho? A gente pode ver, pá. Se Deus quiser, pessoal, o cronograma, ó, é pra próxima semana, tá? Os 5 ovos, maravilha. E aqui, vamos ver. Também tá de boa, pessoal. Geralmente, quando nós subimos aqui nessa parte, ela escuta minha voz, a movimentação das aves, ela já sai do ninho. Dessa vez ela não saiu, mas a última vez que ela tinha saído, nós fizemos uma ovoscopia rápida, todos os embriões estavam em perfeito desenvolvimento. E seguindo o nosso cronograma, essa próxima semana aí, se Deus quiser, teremos novidades. Esperamos 5 de 5, né, pessoal? Não é? Olha só, gente, tá muito mansinho demais nosso James. Bom, vamos agora descer pra gente dar uma última atualizada na nossa caixa d'água pra ver se... Opa, se deu certo. Eita! Vocês viram isso? Vai, mexe comigo mais. Olha só, defendeu bonito. Gente, ele tem medo do garnizão. Epa! Ai, meu Deus do céu. Tá bom, tá bom. Vamos lá, pessoal, vamos lá. Mais algumas horas se passaram, vamos começar por aqui, ó. Será que segura, pessoal? Gente, eu não entendi a lógica. Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6 furos. Mas tá bom, a gente vai tampar e vai dar certo. E ali no final das contas, olha como que ficou. Eu acredito que o nosso problema foi resolvido também, viu? Vamos aguardar a prova de fogo, que é na hora que for encher. Agora, quando nós vamos encher, eu não sei, pessoal, porque essas conexões
cano, é um absurdo de caro, vou ter que recuperar fôlego financeiro. Você aqui já está ajudando muito e uma outra forma de acelerar é adquirindo os produtos oficiais do Aves e Criar. Só acessar nosso site aqui, ó, tem bag, camiseta e você vai estar ajudando muito, pessoal. E eu consigo entregar em qualquer lugar do Brasil, tá bom? E é nesse clima de recuperação da nossa gança, de nova caixa d'água, de pré-filtro, que eu me despeço de vocês. Muito obrigado por terem acompanhado. Um beijo, um abraço bem apertado. Fiquem com o nosso bom Deus. E ó, até qualquer hora, viu? Tchau!